E um homem foi detido pela polícia, suspeito de vários estupros lá em Campina Grande. Ele estava muito ferido quando chegou na delegacia, porque os moradores do local onde ele foi preso bateram muito nele. Ou seja, teve uma tentativa aí de linchamento. Ele é suspeito, inclusive, de ter estuprado uma jovem de 19 anos, que nós mostramos o caso aqui ontem no programa. Bora ver. Reginaldo Miranda de Lima chegou na central de polícia conduzido por policiais militares. Familiares de possíveis vítimas ainda tentaram contato com o suspeito. O homem ainda estava sujo de sangue porque havia sofrido uma tentativa de linchamento no bairro do Mutirão, onde foi preso por volta de 13h30. Ele estava em uma casa onde foi encontrado pela própria população. Para fugir, ele recorreu à polícia, correndo para a unidade de polícia solidária do bairro. A princípio, nós não sabíamos de que se tratava a situação. E chegando lá no local, foi constatado que ele era o acusado do estupro e que a população estava tentando linchá-lo. Antes da prisão, duas possíveis vítimas conversaram com a nossa equipe e deram detalhes de como o homem agia. Ele me abordou, pediu meu celular, botou a arma em mim e me forçou a subir na moto. Ele mandou eu esperar lá no portão, aí eu fiquei esperando lá, eu pensei que ele ia atirar em mim. Aí com ele disse, bora, suba na moto, ligeiro você, bora minha amiga, suba. Aí ela pegou, subiu na moto, aí quando ela subiu, vinha aquele homem, que é o segurança da rua, na moto. Ele viu que vinha o segurança, ela viu, aí pegou e pulou bem ligeiro da moto dele, eu abri o portão e eu e ela correu pra dentro de casa. Antes de chegar na delegacia, ele havia sido socorrido para o hospital de trauma, onde recebeu os primeiros socorros. O sinal da polícia disse que confessou o crime, porque mudando disso. Não, jamais eu confessei. Nunca estrupei mulher nenhuma. Feliz. Não estrupei mulher nenhuma, nunca cometi isso. Disse que você estava com uma criança de 9 anos dentro da casa, é verdade? A casa de uma conhecida minha, não. Jamais fazendo nada com criança nenhuma, não. Tem uma criança lá com você, Reginaldo? Tem uma criança comigo, sim. O pai dela e a mãe dela saiu e eu estava lá aguardando o fragante para se apresentar. Mas você não cometeu nenhum estupro contra essa criança? Se apresentar justamente por conta desse negócio, dessa versão de estupro aí. Você não cometeu nenhum crime? Não, não, jamais. De estupro não, jamais. De estupro não. Ele ressaltou assim, de estupro não. Então tem mais coisa aí por trás. Enfim, explicando aí para o pessoal de casa que o rosto desse homem está embaçado porque ele ainda é considerado suspeito, hein, gente? Ele foi preso, ele foi detido pela polícia, ele agora vai ser interrogado, as testemunhas vão ser ouvidas, ele possivelmente será colocado para reconhecimento das vítimas de estupro, mas ele é suspeito sim de ter estuprado pelo menos 5 mulheres lá em Campina Grande. Pode ter ainda mais coisa diante da declaração que ele deu aí ao nosso repórter dizendo, não, estupro não. Então pode ser que tenha mais coisa por aí, tá certo? E olha, de ontem...